Mercadinho Velho Chico é oferta todo dia. Aqui tem promoção e economia. Aqui você encontra açougue, perfumaria, cereais, hortifrutis, tem economia, produtos de limpeza e muito mais. Produtos de qualidade, um atendimento diferenciado, facilidades pra pagar. Mercadinho Velho Chico, Mercadinho Velho Chico, é oferta todo dia. Aqui tem promoção e economia. Aqui tem promoção e economia.